Senhoras e senhores, aproveito esta ocasião para lhe agradecer a Deus pelo dom da vida religiosa, pelo dom da esperança, agradeço também a presença de cada um de nós que está presente e também todos aqueles que nos acompanham através das redes sociais. Milhares que vêm cá ver, outras pessoas amigas, não podem estar presente. A minha gratidão também para aqueles que acompanharam a minha comunidade profissional, os meus professores, os meus amigos, os meus comandores, os meus barcos. Também um grande obrigado às paróquias onde fiz a minha experiência com a história de Portugal, os meus barcos. E recordo o momento quando cheguei em 2013, para a Malta, no Porto e agora em São Miguel. Obrigado também aos contatos da comunidade de Tatano, o Guilherme Manso, ao Padre de Santo Antônio. Um grande obrigado pela amizade, também pelo discurso, na preparação desta celebração. E também obrigado também às pessoas que colaboram connosco e que nos ajudaram a partirmos. O meu agradecimento foi especial nesta paróquia, a pessoa do Padre Domingos, que teve saído, os seus colaboradores, a Carlos Júlia, a Bela, os catequistas, os movimentos da paróquia, aqui está a pessoa do Mariano, que deu acolhimento, simpatia e amizade. Ao coral também os meus agradecimentos, e também ao grupo dos apóstolos, e ajudar-me na formação da Igreja e eu me convenço. E também está cá o espero do seminário conciliar, agradeço a vossa presença, aos professores da lei, também a todos os contrários convidados pela vossa presença. A minha gratidão também à congregação, que sou o meu superior, Carlos de Carvalho Santadino, está também a quem nos acompanha, também o meu amigo, Carlos Joaquim, pela amizade, pelos conselhos, pela motivação, pela confiança que nos dá para mim em nome da congregação. Agradeço também à Província Portuguesa, que sou o seu superior com o Padre Pedro, que é o superior provincial aqui em Portugal, pelo acolhimento, conhecimento e formação aqui em Portugal. Também agradeço que me acompanharam na Correia, os meus companheiros de paz, que nos estão presentes. Nós vamos estar em Portugal. O primeiro foi o Papa da Mãe, que está a fazer connosco, que acolheu amigos, os colegas da Igreja, também o Papa da Mãe, que está presente. Obrigado ao Dom Jorge, por ser o Grécia do Convite, por estar a mandar. Agradecemos a Deus por conhecer o Ministério de Escobar durante vários anos, essa é a Grécia. Um agradecimento também especial aos meus confrades do Grupo de Cabo Verde, que nos acompanham na luta dos sociais. Vários deles fizeram a iniciação pastoral também aqui em São Paulo. Em 2012 foi o honorário que também foi coordenado aqui, fez estágio de Cabo também aqui. Hoje sou eu, mais uma vez, a minha gratidão, com o grupo dos escritários de Cabo Verde, e de Cabo Verde. Os meus colegas e contrários da comunidade de formação do Dia de Março do Corpo, a minha gratidão organizada, a mandada, pela caminhada que fizemos juntos, que estão cá presentes, ajudaram a mandar pela vossa perseverança nesta caminhada nacional de solidariedade. Ontem sempre comigo, com sempre, unidos, com oração, para que Deus nos ajude a caminhar sempre com Ele. Também a todos os colaboradores, os senhores que estão aos vossos acolhos, o meu muito obrigado pelo vosso serviço. A todos os meus familiares, em especial os meus pais, a minha gratidão, recordo hoje ao estimado Eduardo, que é o meu pai, que Deus o tenha em sobreio. Saudações também à minha mãe, que me acompanha nesta rede social.
Também todos aqueles familiares que estão acompanhando nas redes sociais. A todos, a minha gratidão, um diário que me agradece, Tiago Lavar, um terceiro de todos nós. Muito obrigado. Espírito Santo. Amém.